galera depois de alguma sequência de revezes aí para Ash Capital versus a Gafisa ali né a gente tem ela reduzindo participação aí para aparentemente 4,04 de acordo com as últimas com os últimos cadastramentos de informação tá então aparentemente a gente pode tá vendo aí o início da saída da s Capital da Gafisa, pelo menos no que tange aquela tentativa de ficar guiando o rumo da operação, que claramente foi frustrada em várias tentativas envolvendo judicialização da coisa e por aí vai. Tá? Então a gente pode ver aí, é, começar a abrir um campo aí, pelo menos de alguma previsibilidade, para a operação da Gafisa sem tanta disputa entre os acionistas. Valeu, galera. Beijão.